Pünktlicher ging's nicht. Oha. Morgen. Chegaremos a tempo. Estamos muito atrasados. Frankenberg. Victoria Allee.
Credo, quanto atraso, motorista. Deveria ir mais rápido. Schlossstraße. Olá, bom dia. Bom dia. Normal Uhr. O frio aqui tá de matar. Wallstraße. Theater. Olá. Oi, tudo bem? Elisenbrunnen.
Olá. Olá. Bushof. Rittenstraße. Está muito atrasado, motorista. Não viu sua tabela? Bom dia. Bom dia. Wandtor.
Audi Max. É motorista. Olá. Westbahnhof. Bom dia. Van der Ruhrstraße. Olá. Quanto demora para chegar no ponto? O motorista parece perdido. Einbuchenstraße. Já estamos atrasados. Esse motorista parece perdido. Halifaxstraße.
bisschen zu spät sind sie schon. Bom, pelo jeito não chegaremos a tempo. Já deveríamos estar no próximo ponto. Auf der Hand. Thank you.
Está muito atrasado, motorista. Não viu a sua tabela? Esse motorista parece perdido. Estamos atrasados demais. Falkenbeckstraße. Esse motorista parece perdido. Estamos atrasados demais. Campus Melaten. Estava fazendo o motorista, precisa ver melhor sua tabela, certo? Stibistraße. Fazendo o motorista, precisa ver melhor sua tabela, certo? Wendlingweg. Olá. Alô. Olá. Olá, tudo bem? Uniclinic.